For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now, I spotted you dancing. You made all the boys stare. Those lips and your brown eyes. Ooh. And the sexy hair. I should shake my thing. I make the world want you. Tell your girls you'll be back. I wanna see what you can do. What would it take for you to just leave with me? Not trying to sound conceited, me and you are meant to be. You're a sexy girl, I'm a nice guy. Let's turn this dance floor into our own little nasty world. Galera, hoje eu venho com um review do Juice Gorgon Dawn of the Dance, ou Festa Monstro Fashion. Eu comprei ele usado, ele veio com faltando alguns acessórios e alguns acessórios trocados. Então ele não tem caixa, então vamos começar pelos acessórios. Ele vem com essa rosa negra, tá vendo? Muito bonita, que você encaixa na mão dele, dá pra você colocar na mão dele. Ele vem com um óculos, né? Mas o óculos, como eu comprei ele usado, a vendedor, ele tava com o óculos quebrado. Eu paguei um preço bom nele, mas ele tá com o óculos quebrado, tá vendo? Eu vou ver se eu consigo arrumar o óculos dele. Ele tá com o óculos quebrado. Eu também, como eu comprei ele usado, ele não veio com o eye coffin dele. Ele veio com o eye coffin da Laguna. Tá vendo? Mas o eye coffin dele é igual, mas só que é um verde nessa tonalidade aqui. E aqui em cima está escrito Laguna e escrito Juice, né, na telinha do celular. Mas o eye coffin é basicamente a mesma coisa, né? Ele abre assim, tá vendo? E fecha. O DVD que vem com ele, a vendedora não me enviou, né? Quando ela me enviou o boneco, ela esqueceu de enviar o DVD. Daí eu conversei com ela, ela ficou de me mandar, mas estou até agora esperando. Faz um tempo já que eu comprei, até agora ela não me mandou. Mas pra mostrar pra vocês, pra não ficar sem o DVD, eu peguei o DVD da minha agulha Dawn of the Dance. Então, o DVD é a mesma coisa, tá vendo? É o DVD do episódio Novato na Escola, né? Que é quando a Frank vai pra Monster High. E é basicamente isso. Daí aqui tem todos eles, né? Dawn of the Dance. E aqui atrás também. Todos eles Dawn of the Dance, né? Do episódio Novata da Escola. Daí esse daqui não é o que veio com ele. Esse daqui é o que veio com a minha agulha. O que veio com ele a vendedora não me enviou. Ele vem com suporte, né? Na tonalidade verde. Bem parecido com a cor do suporte do Juice. A cor é a mesma do suporte do Juice básico. Aqui vem escrito Monster High, como todo mundo sabe. E o suporte dele veio bem firmezinho. Agora vamos ao boneco. O Juice Dawn of the Dance, ele vem com as cobrinhas da Moicano de cobras de lado, tá vendo? De lado, né? O cabelo dele aqui tem as escamas. Ele tem umas três tonalidades de verde, né? Ele aqui é mais claro e vai ficando mais escuro conforme vai pro meio. Aqui também mais escuro. As cobras são a mesma coisa, ela começa aqui na pontinha mais clara e vai ficando mais escura até chegar na cabeça. Ele vem com este piercing dourado, tá vendo? Metálico. As sobrancelhas dele são castanhas. Os olhos dele são verdes, como se fossem olhos de serpente. A boca dele é um pouquinho mais escura que a pele, ele tem um tom de pele bem clarinho, mas não tão claro que nem o do Jackson. Ele vem com essa camiseta verde imitando escamas, tá vendo? Aqui nesse braço tem a tatuagem dele de escamas, é que eu não vou tirar. Aqui ele vem com essa gravata preta de elástico, né? Que você encaixa aqui na gola da camiseta. Ele vem com esse colete cheio de losangos em prata, preto e branco, né? Ele tem essa touca roxa, né? Que não cabe na cabeça dele. Ele abre atrás aqui com um velcro. No colete dele tem esses botões em losango também roxo, lilás, né? Aqui imitando bolsos com zíper. Ele vem com essa pulseira com três correias, tá vendo? O braço dele é articulado, né? Como os primeiros meninos, ele não tem a mão articulada. Aqui, a calça dele, ela é cinza.
listrada de prata, né? Cinza e prata. Os bolsos aqui da calça é roxo. Tá vendo? Ele tem esses suspensórios brancos, né? Que também não alcançam o ombro, é só de enfeite. O cinto dele é preto e tem a fivela aqui dourada. Muito bonito. Daí, ele vem com esse sapato branco, né? Que a sola é prateada, tá vendo? Lisa. Daí aqui tem uns risquinhos na sola aqui. O sapato, ele é branco. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Mas ele tem uns detalhes também imitando escamas. Ele tem vários detalhes imitando escamas. E é isso, pessoal. Esse foi o review do Juice Gorgon Dawn of the Dance, ou Festa Monstro Fashion. Se gostaram, cliquem em gostei. Se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo vídeo. For whatever reason, I feel like I've been wanting you all my life. You don't understand. I'm so glad we're at the same place at the same time. It's over now. I spotted you dancing. You made all the boys stare. Those lips and your brown eyes. Ooh. And the sexy hair. I should shake my thing. I make the world want you. Tell your girls you'll be back. I wanna see what you can do. What would it take for you to just leave with me? Not trying to sound conceited, me and you are meant to be. You're a sexy girl, I'm a nice guy. Let's turn this dance floor into our own little nasty world. If I was your boyfriend, sometimes a girl just needs one. Keep you on my arm, girl. To love her and to hold. I can be a gentleman. And when a girl is with, so dope, I don't even wanna fight. Yeah, you already know I'ma make it shine bright like you're laying in the snow. Girlfriend, girlfriend, you could be my girlfriend. You could be my girlfriend until the world ends.